Produção Milícia da Imaculada. Hoje é festa de São Simão Stock, um frade carmelita inglês que viveu no século XIII, prior geral da Ordem dos Carmelitas. Sua vida foi marcada pela aparição da Virgem Maria, a quem é atribuída a instituição do Escapulário do Carmo. São Simão Stock recorria a Maria pedindo a sua proteção aos carmelitas e que não deixasse morrer a ordem que nascera para honrá-lo e imitá-lo. E a oração dele chegou ao coração desta amorosa mãe, que em 1251 apareceu-lhe com o escapulário na mão. Dando-lhe, disse: "Toma, querido filho, este escapulário será como o emblema da minha confraria e para ti e todos os carmelitas um sinal especial de graça. Quem morrer vestindo não sofrerá o fogo eterno." Não se deve esquecer que o escapulário não é um sinal protetor mágico que nos isenta de viver as exigências cristãs. O escapulário deve ser usado sempre de dia e de noite no pescoço. Da primeira vez que se recebe o escapulário, é necessário apresentá-lo ao sacerdote a fim de que ele o abençoe e o imponha. Quando for substituído por outro em razão de desgaste, não será mais preciso recorrer ao sacerdote. Entreguemos-nos a Maria e sob sua proteção nos empenhemos em imitar a sua vida, procurando praticar as virtudes que ela praticou. Amém. Unidos pela fé, juntos com Frei Sebastião Benito Coalho, renovemos a consagração a Nossa Senhora. Virgem Imaculada, minha Mãe Maria, eu renovo hoje e sempre a consagração de todo o meu ser, para que disponhais de mim para o bem de todos. Somente peço que eu possa, minha Rainha e Mãe da Igreja, cooperar fielmente com a vossa missão de construir o reino do vosso Filho Jesus no mundo. Para isso vos ofereço minhas orações, sacrifícios e ações. Ó Maria, concebida sem pecado, arrogai por nós que recorremos a vós, e por todos quantos não recorrem a vós, especialmente pelos inimigos da Santa Igreja, e por todos quantos são a vós recomendados. Pela intercessão da Virgem Imaculada, Nossa Mãe, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.